Eu vim aqui pra isso. Aí a pequena aqui. Não, ele não. Olá, boa tarde, Campo Grande. Vamos vir visitar aqui a cidade do Natal. É época de esperança, de amor, de paz. É o Natal. Venham visitar a cidade do Natal. Um abraço a todos. Feliz Natal. Para que se sienta, para que se sienta. Entonces,